العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد Meus queridos e amados irmãos, hoje iremos falar sobre o desconhecimento como desculpa. Ou por outra, quando é que é o desconhecimento uma desculpa válida sobre o Islã? Existem assuntos no Islã que, por falta de conhecimento, algumas pessoas poderão apresentar-se diante de Allah subhanahu wa ta'ala como desculpa. Ya Allah, eu não conhecia a tal situação. Ou será que essa sua desculpa que ele irá apresentar diante de Allah subhanahu wa ta'ala será aceita? Alguns estudiosos da Sunna aceitam certo desconhecimento como desculpa e não aceitam outro tipo de desconhecimento como desculpa, sabendo que nas narrações autênticas do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele perdoou alguns dos seus companheiros por desconhecimento, por terem feito algo que eles desconheciam. Como narrou Imam al-Bukhari, rahimahullah ta'ala, também o mesmo hadith foi narrado por Imam Muslim, rahimahullah ta'ala. Hadith de Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu ta'ala, huwa arda, em que ele afirma, anna Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam dakhala al-masjid, o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ele entrou na mesquita, fadakhala rajulun, e um homem também entrou na mesquita, fasalla. Esse homem entrou na mesquita e fez as suas orações. Summa sallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. De seguida ele foi saudar o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Faradda an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam salam. O mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, respondeu o seu salam. Summa qal. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse para ele, irji' fasal. Volte a praticar a tua oração, o teu salat, fa innaka lam tusalli, pois tu não fizeste o salat. E o homem voltou e praticou a oração, e voltou, cumprimentou o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, e o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam repetiu as mesmas palavras, irji' fa salli, volta a fazer o teu salat, fa innaka lam tusalli. Pois o salat que você fizeste não significa salat. E aí o homem voltou para a terceira vez. E na última vez o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse para ele, irji'i fa salli fa innaka lam tusalli. Volte e pratique o teu salat, pois tu não fizeste salat. E o homem disse para o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, walladhi ba'athaka bil haqq. Juro por aquele que te enviou com a verdade. Ma uhsinu ghayra. Não sei fazer melhor o salat do que este. Fa'allimni ya Rasulallah. O mensageiro de Allah, ensina-me aquilo que é a melhor forma de fazer o salat. E aí o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, disse para ele, fa'idha kumta ila salati faqabbir. Quando fores para praticar o salat, faça o takbir, summa qra'u ma tayassara ma'aka min al-Qur'an. Depois recite aquilo que lhe é fácil, daquilo que sabe sobre o sagrado al-Qur'an. O importante neste hadith, o homem foi dito com o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, irji'i fa salli, volta e faça o salat, fa innaka lam tusalli, porque tu não fizeste o salat. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sabia que a forma dele de praticar o salat era incorreta. E aí o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alguns estudiosos dizem que o profeta perdoou-lhe por o seu desconhecimento da forma de fazer o salat verdadeiro, significa, não o mandou repetir todos os salates que ele foi fazendo daquela forma. Numa outra narração, hadith de Sayyidina Adi, bin Hatima, radiyallahu ta'ala, anhu arda, hadith também que foi narrado por Imam al-Bukhari e Muslim, em que Sayyidina Adi, radiyallahu ta'ala, anhu arda, ele fala, lama nazalat, quando Allah subhanahu wa ta'ala revelou o versículo, hatta yatabayyana lakum, al-haytul abyadu min al-haytul aswad, até que seja identificado, até que vocês consigam identificar o fio preto do fio branco. Disse Sayyidina Adi radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, fa'ammadtu ala iqal al-abyad wa ila iqal al-aswad.
E eu usei dois fios, brancos e pretos. Isso nesse caso, quando se falava sobre o jejum de Ramadã. O tempo em que era permitido para a pessoa comer. E Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu arda, quando viu esse versículo, حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمْ مِنَ الْحَيْتُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْحَيْتُ الْأَسْوَدُ, até que vocês consigam distinguir o fio preto do fio branco. Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu arda, percebeu ele que eram dois fios que ele guardava no seu quarto, debaixo da sua almofada, e ele ia controlando, comia e controlando até quando ele conseguisse distinguir os fios. E aí ele disse, فَجَعَلْتُ أَنْذُرُ, e eu ia verificando, ia olhando, observando para ver durante a noite se eu ia conseguir distinguir o preto do branco naqueles fios. E ele disse, فَلَمْ يَسْتَبِينَ لِي, e isso não foi possível para eu distinguir. E diz, فَغَدَوْتُ إِلَى رَسُولِ اللَّهِ, fui ter para o mensageiro de Allah logo cedo, فَذَكَرْتُ لَهُ, e eu informei ao mensageiro de Allah aquilo que eu fiz. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, يَا عَدِي إِنَّكَ لَعَرِيدٌ, oh Adi, você percebeu a coisa do outro ângulo, إِنَّمَا ذَلِكَ الْبَيَاضُ النَّهَارُ وَأَسْوَادُ اللَّيْلِ وَأَسْوَادِ اللَّيْلِ, isso significa que é, quer dizer, a brancura do dia e a escuridão da noite, que significa até o romper da aurora. Comam durante a noite até antes do romper da aurora. É isso que Allah está a dizer. E aqui Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu arda, cometeu um erro. Foi comendo, né? Foi comendo durante o dia, aquilo que era proibido pela Sharia de Allah subhanahu wa ta'ala de comer, mas ele foi comendo, e o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam não lhe disse para ele pagar o seu jejum, quer dizer, que aquele jejum era inválido, que significa o profeta aceitou o desconhecimento dele, até que ele lhe deu aquilo que era orientação do Islã. Uma outra narração, narrações são inúmeras, que mostram que o profeta sallallahu alaihi wa sallam aceitava a desculpa do desconhecimento. Nesse caso, narração também que consta no livro do Imam al-Bukhari, rahimahullah, também narrou o Imam Muslim, rahimahullah ta'ala, a disse de Sayyidina Ammar bin Yasir, radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, em que ele disse, ba'athani rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila haja. O mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, enviou-me para uma viagem para tratar de certos assuntos. Eu e Umar, fa'ajnaba. E durante a viagem tivemos aquilo que é, quer dizer, o janaba, que significa tivemos aquilo que é a impureza maior. Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu arda, na sua percepção, ele começou a usar o tayammam rolando pela areia. Ele achava, quer dizer, ele diz até como faz um animal, quer dizer, como o camelo se enrola na areia, quer dizer, para ele estava a fazer o quê? Um tayammam para continuar com o solá, estava-se a purificar porque eles não encontraram água. Então Sayyidina Ali ia se rolando no meio da areia para o quê? Para se purificar. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu arda, ele disse que o tayammam, percebeu que o tayammam não era para, quer dizer, purificar de impurezas maiores, como, quer dizer, quando alguém tivesse o estado de impureza maior depois de manter relações sexuais com a sua esposa. Sayyidina Umar achava que não se podia recorrer à areia, por isso que passou durante esse tempo de viagem sem fazer o salat, porque não tinha água. Enquanto Sayyidina Ammar ibn Yasir, radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, ele se enrolou com a areia e começou a fazer o quê? Começou a fazer o seu salat. Um fazia o salat, outro não fez. Companheiros de Rasulullah, quando voltaram para Medina, informaram o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, e aí o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse para eles, innama yakfika al-hakadha, quer dizer, era suficiente que tu fizesses assim. E Sayyidina Ammar ibn Yasir começou a dizer como o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse, começou a explicar como se faz a purificação na base da areia. E o profeta pôs as suas mãos e esfregou entre elas e passou pelo seu rosto e pelos seus braços. Quer dizer, explicou-lhes a forma correta de fazer o tayammam pela Sharia. Sayyidina Umar falhou, Sayyidina Ammar ibn Yasir falhou. Sayyidina Umar ficou tempos sem fazer o salah. Sayyidina Ammar ibn Yasir fez o tayammam de forma errada. O profeta sallallahu alaihi wa sallam não os disse, por exemplo, ó Umar,
Você ficou muito tempo sem fazer o solá, tens que pagar este solá porque você tinhas que fazer isso e não fizeste da forma correta. Nem o Sayyidina Ammar ibn Yasir, que enrolou-se na arreia, não lhe disse, você falhou os salates que você andou a fazer durante esse todo o tempo achando que eram corretos. O que significa que o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, aceitou a desculpa deles pela falta do conhecimento. Os nossos estudiosos da sunna, eles falam-nos aquilo que são os princípios para que um desconhecimento seja aceite, em forma ou dentro do Islam. E eles disseram, kullu jahlin, todo desconhecimento, ma'ajuzin an rafi'ihi, que não tem condições, não tem meios para livrar-se desse desconhecimento, fa'udhurun. A partir daí, esse desconhecimento dele torna-se desculpa. Atenção, todo aquele que for negligente, estamos a falar negligente em termos de desconhecimento realmente, em termos de desconhecimento sobre algum assunto que tem a ver com o Islã, ele não tem condições, não tem meios para adquirir o conhecimento. Estamos a falar de um alguém que vive numa situação em que não encontra um estudioso. Allah subhanahu wa ta'ala fala no Sagrado Al-Qur'an, fas'al ahla dhikra in kuntum la ta'lamun. Procurem os homens do conhecimento para que eles vos esclareçam sobre algo, se vocês não sabem de algo. O que significa que é obrigatório todo muçulmano ter o conhecimento sobre aquilo que ele faz dentro do Islã. Ok? E nesse sentido, este homem não tem um sábio, não tem alguém, vive numa sociedade, num país, numa comunidade, onde não encontra sábio algum para lhe ensinar algo errado que ele esteja a fazer, achando que é certo, por desconhecimento, ou a forma dele fazer o salat, ou a forma dele, vamos lá, ou a forma dele fazer o jejum, ou a forma dele fazer a ablução, qualquer forma que ele esteja a fazer errada, mas não tem conhecedor ali para lhe explicar. Este é considerado desculpado. Mas tem um segundo critério, segundo princípio. E eles disseram, são unânimes os companheiros da sunna em afirmar, la udhra, não existe desculpa, la udhra fil jahl ou bil jahl, não existe desculpa no desconhecimento ou ignorância, fi masail shar'a, nos assuntos que têm a ver com a sharia, al ma'luma, aqueles assuntos que têm conhecimento, são do conhecimento público, min ad-din, como se fossem, são de conhecimento público que fazem parte do din, bid-darura, quer dizer, como prioridade, como necessidade. Vou repetir. Os estudiosos da sunna, eles disseram, la udhra bil jahl, não existe desculpa sobre o desconhecimento, a ignorância, fi masail shar'i, nos assuntos que têm a ver com a sharia, al-ma'lumata min ad-din, os assuntos conhecidos como fazendo parte integral do din bil-darura, com prioridade. Todos sabem. Os álimos sabem. Os não-álimos sabem. Os homens sabem. As mulheres sabem. As crianças e os idosos sabem. Alguns assuntos, até os não-muçulmanos também sabem. É unânime, é do conhecimento de todo mundo muçulmano, que o Islã é erguido, deve ser cumprido através do Alcorão e a Sunna. Isso aí todos sabem. Não existe desculpa
para os teus erros, a tua ignorância dentro do Islã. Se você não procura a fonte do Alcorão e da Sunna, você não tem desculpa para apresentar diante de Allah. Você não tem desculpa pela tua ignorância nos assuntos que têm a ver com din, praticando mal, ou tendo sheikh, mufti, tendo alimos à sua volta. Você não tem desculpa para a ignorância que você apresenta hoje. No Islã, você não tem desculpa alguma. Se você é amigo de alimo, serve para quê esse amigo alimo? Serve para convidar para jantar, convidar para sair. Não, quer dizer, estamos numa sociedade em que o alimo tem 50 amigos, a maioria deles, provavelmente um pode saber recitar Surat al-Fatiha, corretamente. Mas todos esses convivem com o tal alimo todo dia, mas nunca o pedem, nunca vão atrás dele para saber corrigir a sua recitação. Temos milhares na nossa sociedade, amigos de alimos. Essa gente não tem desculpa para apresentar diante de Allah como continua a recitar mal até hoje o Sagrado Al-Qur'an no Salat. Qual é a desculpa que você vai apresentar perante Allah? Tens maulana no teu bolso, tens um no outro bolso, tens o outro no outro celular, tens contato de todos esses. Para quê? Para exibir que és amigo de Sheikh só. E a tua recitação, o teu conhecimento sobre a sunna, não tem desculpa. Aquela pessoa que anda atrás dos maulanas, é amigo de maulanas, é amigo de sheikhs, é amigo, até hoje não conhece o que é um hadith autêntico, o que é um hadith fraco. Não sabe o que se segue e o que não se segue. Não sabe a sua aplicabilidade e a sua não aplicabilidade. Não tem desculpa para apresentar diante de Allah. Qual é a tua desculpa? Você ainda não sabe o que é doaifo, um hadith fraco? Você ainda não sabe o que é um hadith autêntico? Você ainda não sabe o que é a fonte do Islã? Você não tem desculpa se o problema da tua cabeça, do teu pensamento, é seguir as pessoas e não as fontes. Você não tem desculpa para apresentar diante de Allah. Ok. Alimos, se te dizerem, faça isso. Faça isso pelo seu pensamento, por aquilo que ele acha que isto é o certo. Você não tem desculpa de não lhe pedir evidência. Qual é o teu problema de não pedir evidência ao alimo? Se é alimo, peça evidência. Fez isso o Rasulullah? Fez isso Abu Bakr? Fez isso Umar? Atenção! Os primeiros hadiths que recitamos, são homens árabes. Primeiro. Segundo, termos do Islã, homens mais valorizados. Companheiro de Rasulullah, Adi ibn Hatim, leu o Sagrado Al-Qur'an, um versículo do Sagrado Al-Qur'an, interpretou mal, entendeu mal. Imagina um que não é árabe, um que não é companheiro de Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam. Você não tem desculpa de não exigir toda a interpretação que for feita, que seja em conformidade à sunna do nosso querido e amado profeta de Allah. Na percepção dos companheiros do nosso querido e amado profeta de Allah. Não basta ler um livro, uma interpretação, uma tradução do Sagrado Al-Qur'an. Basta sim procurar a interpretação dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sobre o tal versículo. Porque mesmo eles procuravam a interpretação do profeta sobre tal versículo, sendo eles árabes. Imagina eu e você, que não somos árabes. Como é que você basta, para ti basta ler uma tradução do Alcorão e você já quer interpretar para um lugar, sem saber como o profeta interpretou? Como os companheiros de Rasulullah interpretaram? Você não tem desculpa. Não tem desculpa. A pessoa
que comete erros, a pessoa que é ignorante sobre assuntos que têm a ver com a sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, por ele seguir às cegas os seus ânimos. Não há desculpa sobre isso. Os nossos estudiosos disseram o seguinte: o princípio da desculpa pelo desconhecimento é, primeiro, la udhra. Disseram primeiro, kullu jahalin ma'ajuzin anna rafi'ihi fa'udhrun. Todo o desconhecimento, toda a ignorância na prática do Islã, por não ter meios, condições, possibilidade de encontrar alguém que lhe tira esse desconhecimento, você está perdoado. Você está dentre os perdoados. Segundo, la outra, não existe perdão, não existe desculpa. Bil jahali, quando for ignorante, desconhecedor, fi masa'il shar'a, nos assuntos que têm a ver com Sharia, al-ma'lumatu min ad-din bi-d-darura. Se você perguntar qualquer um hoje em dia, sabe que o muçulmano, isso sabe, muçulmano, não muçulmano, sabe ou não sabe? Sabe que jejuar, Ramadan, se você perguntar qualquer um, sabe que os muçulmanos jejuam como um pilar do Islã o mês de Ramadan inteiro. Todos sabem. Você tem desculpa do que de não jejuar? Todos sabem. Muçulmanos e não muçulmanos sabem que o muçulmano, no tempo de jejum, não pode consumir, não pode ter relações sexuais ilegais durante o dia, nem à noite, e depois de quebrar, se empoderar se ele for casado. E você está a violar isso. Dizer que eu não estou a viver na Arábia Saudita. Ok? Desculpa que você está a apresentar. Você sabe que o casamento hoje, ok, deve ser feito em conformidade à sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas você faz o seguinte: nós estamos a viver em Moçambique. Põe música, põe bebida, põe pessoas ali, seminuas, sendo muçulmano. E chama isso sunna tunicá. Enquanto é bid'a tunicá, façado tunicá. Um nikah imoral, ok? Você transformou a sunna do nikah para a imoralidade do nikah. Você diz, estou em Moçambique. Isso é desculpa para você para apresentar diante de Allah. Você não sabe que isso tudo é proibido. Você sabe. Você não sabe que Allah é único. Deve ser adorado Ele unicamente. Você sabe. Quem que não sabe? Precisa perguntar a alguém isso. Qual é a desculpa que você vai apresentar diante de Allah? Subhanallah. Qual é a desculpa? Você não tem desculpa nenhuma. Ok? Na Sharia você não tem desculpa. Que você estiver a fazer assim está errado. Você não tem desculpa. Te dizendo mais uma vez. Não tem desculpa de insistir, seguir as cegas, se não te trazer a evidência. Disse Imam Abu Hanifa, rahimahullah ta'ala. Você não tem desculpa de dizer que estou a seguir Hanafi. Não tem desculpa numa as cegas. Haram liman la ya'rifu dalili an yufti bi qalami. Proíbo aquele que não conhece as minhas evidências ele falar sobre os meus assuntos. Dar fatwa em meu nome. Pode mentir em meu nome. Então está a dizer para você, antes de falar de Imam Abu Hanifa, conheça as suas fontes. Antes de falar de Imam Shafi, conheça o Corão e Sunna. Antes de falar de Imam Malik, conheça o Corão e a Sunna. Antes de falar de Imam Ahmad ibn Hanbal, conheça o Corão e a Sunna. Você não tem desculpa de entrar num erro, de entrar numa ignorância, sob pretexto de seguir algum madhab, ou algum homem, ou algum sheikh, ou qualquer pessoa que seja neste mundo. Você não tem desculpa para apresentar diante de Allah. Sim, tem desculpa. Se o assunto for aqueles assuntos, não estamos a falar do seu ijtihad, quer dizer, o seu esforço
de alcançar a verdade. Atenção, é preciso frisar aqui. A verdade, como verdade, é única. A verdade, como verdade, é única. Não existem cinco verdades. Não existem três verdades. Não existem quatro verdades. Existe uma única verdade. Os homens da verdade, é que quer dizer, são diferentes pelos caminhos que seguem. Primeiro, existe aquele que busca a verdade, tem três partes. A primeira parte chama-se al-haqq, a verdade como verdade. E ela, a verdade, huwa al-amru al-thabit, al-sahih. A verdade, ela é aquela que é firme, evidente, que se alcança não por o seu ajuizamento, como você quer, mas bihukm shar'i, através do ajuizamento do Alcorão e a Sunna. Essa é a verdade. A verdade não é o teu ajuizamento, o que você acha, que essa é que é a verdade. Não. A verdade é aquela que foi ajuizada através dos dois elementos do Islam, Alcorão e a Sunna. A partir do Alcorão e a Sunna, nós alcançaremos a verdade. Mas para lá, temos primeiro, aquilo que chama-se al-mudrikul haqq, e outra chama-se wasilatu idrakul haqq. Al-mudriku, primeiro al-wasila, que são os meios que você usa para alcançar a verdade. Os meios que você usa. É importante. Então, se você usa meios não verdadeiros, como pode alcançar a verdade? Se o meio que você usa para alcançar a verdade é cego, como você quer alcançar a verdade? O que significa? Para você alcançar a verdade, tem que usar os meios para o alcance da verdade. E os meios para o alcance da verdade são conhecidos, que são as evidências do Alcorão e da Sunna. Aqueles que transmitem através da evidência, para você chegar até a verdade. Depois tem aquele que é conhecido como al-mudrikul haqq. Al-mudrikul haqq, este é aquele que se esforça, que se empenha, através de uso de meios bons, meios fortes, para alcançar a verdade. Este é recompensado. Este é recompensado. Tal como narrou nas narrações autênticas no Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal e outros nossos imamos da Sunnah, hadith de Abdullah ibn Amr ibn As, radiallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: Ma bin Hakim. Não existe alguém que for ajuizar, ok? Para alcançar a verdade, quer dizer, se ele alcançar a verdade, ele terá a sua recompensa a dobrar. E se ele não alcançar, ele terá somente uma recompensa. Terá recompensa a dobrar por seu esforço. Esse chama-se mudrikul haqq. Ok? Este é recompensado pelo seu esforço, os meios que ele usa para o alcance da verdade, não é? E é recompensado por ter alcançado a verdade. Mas o outro, também, mudrikul haqq, né? Que se não conseguir alcançar a verdade, é simplesmente recompensado pelo seu esforço. Atenção, esse esforço recompensado não é cego. Não é você começar a usar elementos qualquer aí, dizer porque, ou começar a ouvir analogias aí, filosofias aí, dizer que é verdade. É mentira. Os meios da verdade não são da filosofia. Os meios da verdade não são do achismo. Os meios da verdade são os que você conhece. Al-Qur'an e a Sunna. Aquele que te orienta para o Al-Qur'an e a Sunna, Maulana, Sheikh, Mufti, este está a orientar para você alcançar a verdade. E todos os nossos imamos, Imam Abu Hanifa, rahimahullah, Imam Malik, rahimahullah, Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah, Imam Shafi'i, rahimahullah, Imam Al-Awza'i, Imam Sufyan al-Thawri,
Sofiane Ibn Uyayna. E por aí em diante, todos esses nos aconselharam, orientaram a seguir o caminho da verdade, não deles. Seguir o caminho da verdade, do Alcorão e da Sunna. Portanto, não existe desculpa para aquele que usa caminhos ou meios não aceites na Sharia para dizer que está a alcançar a verdade. Então, quando você começa a dizer, tem 5 maulanas, cada maulana, cada chefe falou uma coisa diferente, analisa cada um onde os meios que usa para transmitir a verdade e para nos fazer alcançar a verdade. Esse, se usar os meios adequados para nos fazer alcançar a verdade, sim, esse sim tem recompensa. Mas o que eu acho, você nunca pode dizer que isso é verdade. Esse eu acho tem que antes ser complementado com uma verdade do Alcorão e da Sunna do nosso querido e amado profeta de Allah. E de seguida, se ele não encontrar meio, saída sobre aquilo que ele achou, aquilo que ele encontrou no Alcorão e a Sunna, aí ele pode achar. Tem toda a certeza. Agora, saltar ao Corão e a Sunna, saltar o Ijma, e dizer eu acho, aí esse não está nos a transmitir para a verdade. Por isso que não existe desculpa para a ignorância ou desconhecimento nos assuntos que são de conhecimento ou domínio de todo o público, seja ele muçulmano, não muçulmano, sábio ou não sábio, e você vir praticar hoje e dizer que eu não sabia. A tua ignorância tem limite naquilo que tem a ver com a Sharia. A ignorância tem limite quando você não encontra quem pode te tirar essa coisa dele. Aí, inshallah, Allah irá respeitá-lo, irá te recompensar, não irá te castigar por você não ter encontrado alguém para te aliviar dessa situação. Mas tens grandes amigos aqui, tenho amigos maulanas, amigos, todos esses, andas com ele todos os dias e ainda não conheço o que é um hadith sahih. Ainda não conhece recitar o Surat al-Fatiha. Esse teu amigo maulana serve para quê? Para exibir. Eu sou amigo de chefe fulano. Só ligar o só. E a tua recitação no Salat está péssima. A sua forma de praticar o Salat é péssima. O ruku está péssimo. Então esse maulana, teu amigo, serve para quê? Qual é a desculpa? Não serve, senão, para teus assuntos mundanos. Não é isso? Isso não é desculpa. O jazakumullah khair wa salam alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.